Olá, pessoas lindas. Bom dia. A minha Orginhas. Já fui às compras. Agora fui à farmácia e fui buscar um brinquedinho para o Vasco brincar, porque ele está doentinho. E eu só me aparece meia cabeça. Mas já vamos a caminho de casa. Olá! Estamos quase a chegar a casa. Estamos? É? Estás toda desfraldada. Não. Eu vou segurar as cuecas. Olha para essa blusa. Anda. Olha o cujão. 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 Abre a porta. Onde é que tu vais? Não? Onde é que tu vais já? Uma coisa dela. Uma coisa dela. Uma coisa dela. Ai, tão bom. Onde é que tu vais? Ai, tão bom. Ai, uma coisa dela. Ai, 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 ai. Ai, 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 doentinho. Ai, doentinho, meu doentinho. Estou. Seguiste. Não sei, sei sim, senhora. Não sei, sei, sei sim, senhora, onde este gajo está. Cabeça no ar.
pessoas lindas. Boa tarde, já é boa tarde. Já é domingo. Peço desculpa não ter posto vídeos no canal, mas tem sido muito complicado. E eu estou aqui. Pronto, vamos ter sábado e domingo. Sábado vai ser uma coisa muito curtinho, porque também tive outros problemas. Tive... O Vasco ficou doente. E acabei por não dizer mais nada durante a tarde de ontem. Entretanto, ele está ali deitado na sala. Está com uma febrezita. E não sabemos de onde é. Mas pronto. Hoje de manhã também já foi uma correria. Como viram no começo do vídeo, mais uma andança de carro. Vamos fazer uma viagem de urgência à Almada, buscar um documento que o Tiago tinha deixado lá no, na Marinha. E é um documento que ele precisa. E então tivemos que levantar cedo, eu, o Paulo e ele, e fomos buscar. Entretanto, cheguei. A Bárbara ficou a tomar conta dos pequeninos. Entretanto, cheguei, já tratei deles, já fiz o almoço, já almoçámos. Eles, entretanto, foram beber café. Para a Bárbara também apanhar um bocado de ar. E quando ela chegar, vou eu ter com eles para beber café. Para o Vasquinho ficar aqui a descansar. Estou desconfiada que é de um dentinho. Caiu-lhe o dente. E agora está a nascer, deve estar a nascer o outro. Mas eu acho que não tem espaço. Porque o espaço que ele tem é tão pequenino, os dentes dele são tão pequeninos. Que se calhar agora o outro, como é um bocadinho maior, parece que não está. Desconfio que seja disto, porque ele queixou-se de dor de cabeça e de dor no dente. Pronto. Vou tentar dizer mais alguma coisa hoje. Eu só vos vou pôr o vídeo das prendas e onde comprei e isso tudo só depois do Natal, porque senão eles acabavam por descobrir o que é que têm de prendas. Estamos a fazer 2 anos de canal. Vamos ter um sorteio, mas eu quarta-feira digo algo sobre isso. Este vídeo de sábado e domingo vai para segunda. Entretanto, ou depois o de quarta-feira, logo vejo o que é que vou vos mostrar. Pronto, o Vasquinho está ali. Está a ver a televisão, pelo menos isso. E pronto, é assim. Vou tentar mostrar mais alguma coisa durante o dia de hoje. Tem sido muito pouquinho, mas pronto, olha, o que vou tentando fazer por vocês, para vocês. Beijinho, até já. Quem cai? Posso passar?